Oi pessoal, meu nome é Renato Roseno, eu sou deputado estadual do PSOL e eu queria aqui me comunicar, dirigir a minha mensagem para toda a companheirada de trabalhadores e trabalhadoras, operários e operárias da construção civil. Nós estamos num momento muito delicado da vida política do país, um momento que requer a nossa máxima unidade no enfrentamento às contrarreformas de Temer, a reforma da Previdência, a reforma trabalhista. Os patrões querem nos ver divididos, por isso mesmo eu queria aqui registrar o meu apoio à Chapa 1, a Chapa União e Luta, uma chapa da unidade da esquerda, da unidade da luta, da unidade daqueles e daquelas que querem e sabem que somente a categoria unida, organizada e forte vai conseguir barrar essas contrarreformas. Por isso eu queria aqui registrar o meu apoio, a minha solidariedade e a minha alegria para a Chapa 1, a Chapa União e Luta.